Neguinho, aqui é a nova Hollywood Som, Neguinho na cobertura, os bastidores, só 7 drive, 1500, né, Dida? Eu na parada, aí fica tipo America, cara e coroa, while I was there in the grande Dida aí, ó, I couldn't stand and I'll be. O grande Neguinho aí, ó, tá fichado aí, ó. Grande Ronaldo. Tem que mostrar aí, ó.